muito difícil delegar, principalmente para quem fundou a empresa, né? Você trata a sua empresa como um filho, né? Sempre trabalhei com meu pai, não sei fazer nada mais do que trabalhar aqui, entendeu? Filho é filho, não adianta também querer separar assim totalmente, porque não consegue. Olá, eu sou o professor Papão e a partir de hoje estarei aqui para apresentar essa nova fase do Negócios e Soluções, uma parceria entre a TV Cultura e o Sebrae São Paulo. Família. Família é tudo igual? Será que é mesmo? Será que só muda o sobrenome? É um probleminha aqui, um carinho ali, um desentendimento acolá, mas no final das contas, família é sempre um porto seguro. Falando nisso, alguns dias atrás eu li um artigo que dizia que quase 90% das empresas do Brasil são consideradas familiares. 90% é um número alto, hein? Então eu achei muito bacana falar sobre esse assunto aqui. Eu sei que na família dos outros a gente não deve se meter, mas quando se trata de empresa da família, às vezes o empresário precisa de uma mãozinha. E para falar sobre esse assunto, estou recebendo dois convidados muito especiais. O Antônio Carlos de Matos, que é nosso consultor do Sebrae São Paulo, e o Reinaldo Wozniak, que é empresário. Reinaldo, você tem uma empresa que já de longa data, 28 anos, não é isso? De vendedor, papel de caixa, tem que exercer o papel que a empresa exige. Não tem nada a ver com a família. A família é a proprietária, né? Mas a família não executa as funções. Quem executa as funções são pessoas que podem pertencer à família ou não. Na empresa, há de se considerar função. Ô, Reinaldo, agora você falou sobre a ansiedade do pai. É lógico que você queria que seu filho ganhasse 50 mil por mês. Sim. Agora, quando ele é teu funcionário, será que a empresa aguenta pagar isso? Como é que é a remuneração de um filho? Eu vou falar na minha experiência. Eu procurei orientar os meus filhos para que se preparassem para qualquer eventualidade. Então, sempre consegui mantê-los numa condição adequada e nunca tentei super protegê-los. E sempre orientei que eu vou fazer o possível para que ele me suceda. Mas também ele tem que estar preparado amanhã para enfrentar o mercado de trabalho, se for uma situação, nunca se sabe o dia de amanhã. Então, no meu caso específico, eu já orientei e procuro mostrar para eles o significado do dinheiro, como administrar, como sempre conviver com a situação financeira, que é uma coisa complicada. Então, se não aprender desde pequeno, se você levá-lo numa condição de total liberdade, então não tem essa noção. O Matos, me ajuda numa coisa. O Reinaldo está falando da preparação do filho. Ele preparou o filho para a vida, não obrigatoriamente, para dar continuidade na empresa dele. E quando o filho não quer dar continuidade na empresa do pai? É um problema meio sério se o pai forçar a barra, não é não? É um problema muito sério, porque trabalhar numa empresa ou comandar uma empresa deveria ser por motivação, né? Por iniciativa e não por obrigação. Ser dono de um negócio é mais do que um emprego. Aliás, nem se compara com emprego, não é? É comandar, fazer o negócio ser viável. Isso exige iniciativa, motivação para tomar decisões, para correr risco, para apostar em determinadas situações. Portanto, a mente da pessoa tem que estar voltada para tocar o negócio, fazer o negócio funcionar. Se não há interesse, se não há motivação para isso, o melhor é soltar, vai fazer a sua vida, né? Não deixar a empresa correr risco por falta de aptidão. Como é que é o processo de sucessão e que preocupações se deve ter com relação a isso? Principalmente se tratando de um jovem que não vai ter a mesma experiência do pai, que já tem a empresa há tantos anos. A questão de comandar uma empresa passa por ter domínio do negócio, né? Então, se a empresa nasceu no seio familiar, é conveniente que ela continue no seio familiar, cresça para o bem da família e da empresa. E aí a sucessão deve ser planejada desde cedo, né? O fundador deve envolver a família na gestão do negócio de maneira disciplinada, coerente, né? Mas para que haja um afloramento de valores, de percepções dentro da família para garantir essa sucessão. Se houver o domínio do negócio, eles estão prontos para comandar. Se não despertar esse domínio do mercado, das funções da empresa, é melhor profissionalizar, isto é, deixar que terceiros remunerados, né, cuidem da administração da empresa. Quando você fala em terceiros remunerados, a gente lembra de uma situação muito característica da empresa familiar. A empresa familiar sustenta praticamente a família, né? É dali que
os recursos para a manutenção da família. É, dá para misturar orçamento da empresa e orçamento familiar? Porque pode ser que as coisas não batam, pode ser que a família precise de mais do que a empresa gera. É um erro sério confundir o dinheiro da empresa com o dinheiro da família. Isso não pode acontecer, são duas personalidades diferentes, né? Aliás, o dinheiro que está no dia a dia da empresa não pertence à empresa. Não dá para o cunhado chegar lá e falar, estou precisando de tanto, pegar do caixa. Não pode. Né? É. Os donos da empresa, eles têm direito ao lucro resultante de um período de negócios, né? No dia a dia da empresa, aquele dinheiro pertence a fornecedores, né? Pertence ao governo na forma de impostos, assim por diante. Sim. Pertence ao dono do imóvel na forma de aluguel, aos funcionários na forma de salários, etc. E a empresa apenas tem posse do dinheiro, mas não é dela ainda, né? Ela tem que pagar as suas dívidas, os seus compromissos. Uhum. Portanto, lançar mão do caixa da empresa para cumprir compromissos familiares é um erro fatal. Não pode fazer isso, né? Os donos da empresa são remunerados pelo lucro e as pessoas que trabalham na empresa, sejam donos, filhos, etc., são remunerados pelo salário que compensam o trabalho que realizam na empresa. Fora disso, não toque no caixa da empresa para pagar compromissos familiares. Não pode fazer isso. Vamos dar um tempinho nesse bate-papo gostoso aqui e daqui a pouco você vai conhecer uma outra empresa que envolve pai, mãe, filhos. Até já. De material de construção do seu João e da dona Helena começou nos anos 60 e até hoje funciona como um negócio familiar. A empresa e os filhos cresceram juntos. A vida toda eu trabalhei com ele. Em 6 anos eu tive os 3 filhos. Então era escadinha. Eu tinha que choverar, levar para o colégio, buscar aquela coisa toda. Né? Em casa eu ajudava ele a fazer conta, na parte administrativa, vamos dizer assim. Os filhos do casal começaram cedo a trabalhar no balcão. Hoje, Alex toma conta de uma filial e Fabiano assumiu o lugar do pai na loja. Foi uma opção natural, porque eu sempre trabalhei com meu pai, não sei fazer nada mais do que trabalhar aqui, entendeu? Vim no balcão, atender as pessoas, arrumar as coisas e... O que eu gosto de fazer, eu não sei fazer outra coisa. Filho é filho, não adianta também querer separar assim totalmente, que não consegue. No quadro de funcionários, família e trabalho também se misturam e tem lugar até para cunhado. Eu ajudei ele a conquistar a patroa dele. A exemplo da família Azevedo, 80% das empresas no Brasil e no mundo têm origem familiar. O número causa impacto e revela a importância da empresa familiar na economia. É preciso estar atento à profissionalização. A gente diz que os membros da família empresária têm que trocar chapéu. O chapéu de empreendedor ou de fundador, né? O chapéu de empresário e o chapéu de pai dessa família, ou de membro dessa família, né? E saber quando trocar esses chapéus, isso é a profissionalização. As mudanças do mundo moderno modificam também a realidade da empresa familiar. Hoje, a participação da mulher é cada vez mais decisiva e o aumento da expectativa de vida torna maior a convivência entre as gerações. Em um mercado mais competitivo, é preciso começar cedo a preparar os filhos para os negócios. É uma educação empreendedora, vamos dizer assim, né? Em outros países, a gente já tem essa possibilidade. Não é que a gente segregue ou estigmatize os sucessores, os filhos de fundadores, vamos dizer assim, mas existem formas de se manter e multiplicar o vírus do empreendedorismo. No Brasil ainda a gente tem um pouco de dificuldade nisso, isso tem que ser feito em casa. Tá aí, dicas importantes para você. Matos, pergunto, o dono da empresa que quer preparar os filhos ou os parentes, porque nem sempre é filho, né, para a sucessão. Ele tem algumas preocupações com relação à capacitação, que já comentamos aqui e tudo mais. Agora, ele tem alguns direitos também, né? Pois é. Que a gente ouve tanto falar, a vida inteira, nunca tirei férias, é verdade? É verdade. A questão da sucessão deveria ser encarada também
não porque eu vou morrer e tenho que deixar a empresa na mão de alguém. Não, ninguém quer isso, não é, né? Isso. Não deveria ser assim, né? Na verdade, a sucessão deve ser pensada no seio familiar, porque o fundador tem, é um ser humano, pode ficar doente, tem direito de sair de férias e pode, inclusive, morrer, né? E a empresa não tem nada a ver com isso, em princípio. Ela deveria continuar funcionando e, se foi fundada para sustentar a família, continuar sustentando a família. É importante pensar na sucessão, não só porque vou morrer, não é? Mas porque eu quero fundar um outro negócio. Quer dizer, a empresa deveria funcionar independente do seu fundador. A estrutura empresarial que ele deve criar deve ser tal que a empresa funcione, dê lucro e liberte o fundador para fundar mais um negócio. Então, essa questão de sucessão deve ser entendida assim, né? A empresa tem que funcionar comigo e semigo. Eu, nesse longo desses 28 anos, acompanhei muitos executivos de empresas que fizeram uma carreira, realizaram um bom trabalho numa empresa e, ao se desligar, levantar uma certa soma e tentaram se aventurar aí no ramo de indústria ou comércio sem o mínimo conhecimento. Então, eu vi muitas poupanças serem perdidas nessas... Você usou uma frase comigo antes da gente começar o programa aqui, muito interessante. Avô rico, como é que é a história? É, o avô rico, filho snob, neto pobre. Deve-se manter o papel de empresa. E aí é só uma questão de disciplina. No começo é difícil, mas sendo disciplinado, dá para arrumar. Então, nunca discuta questões familiares da empresa. Se tiver alguma emergência familiar, né, já que tem uns parentes ali próximos, vá para uma sala, saia para o cafezinho, jamais brigue no balcão, né? Não deixe o cliente perceber que tem coisas de família sendo discutidas ali. Com um pouco de disciplina, a empresa fica com um ambiente familiar, com um ambiente empresarial muito legal. Filho é filho. É. Na empresa, ele está empregado. Essa separação de tempo tem que ser muito bem cuidada. Com disciplina, chega lá e a empresa familiar vai em frente. Obrigado, Matos, nosso consultor do Sebrae. Muito obrigado, Reinaldo, falando da experiência dessa empresa. E a gente tem que seguir em frente. E para que não reste a menor dúvida, anote aí o resumo desse nosso bate-papo. Na empresa, deve-se considerar a função e não o parentesco. Não se pode confundir o dinheiro da família com o dinheiro da empresa. A remuneração dos familiares deve ser adequada à função e ao mercado. O lucro da empresa nem sempre vai suprir a necessidade de renda da família. Se não for suficiente, a família deve buscar outras fontes. O dia a dia exige disciplina. Evite discutir questões familiares no ambiente da empresa. Bom, você viu então no nosso bate-papo de hoje que não é porque é uma empresa familiar que tem que ser casa da sogra. Pelo contrário, tem que ter muita organização e planejamento. Veja agora o Link Sebrae. Empresa familiar, não há nenhuma legislação que regulamente esse tipo de sociedade, né? Mas ela se caracteriza basicamente pelos componentes dessa empresa, dos sócios dessas empresas e pessoas que ali trabalham. Geralmente são constituídas por marido, mulher, né? E com suporte de um ou dois filhos, parentes, primos próximos, que trabalham juntos numa mesma empresa. Então é essencial que nessa empresa familiar, marido e mulher, se forem sócios, conste no contrato social da empresa, né? E se o filho trabalhar ali, ou ele seja registrado como empregado ou então como sócio, dependendo da condição. O importante é que essa relação seja altamente profissional. E não esqueça que você pode ver o programa Negócios e Soluções pela internet no portal do Sebrae São Paulo. O endereço é www.sebraesp.com.br. Lá você também vai encontrar informações sobre os assuntos que a gente conversa aqui. O Negócios e Soluções volta depois do intervalo. Tchau. A
Agora eu queria mostrar uma reportagem bem interessante. Um casal de empreendedores descobriu que passear com cachorro poderia virar um bom negócio. Até aí, tudo bem. Mas o interessante foi a ideia que eles tiveram depois. Dá uma olhada. Tudo começou com os meus cães mesmo, que eu levava para passear no parque em Ibirapuera. E lá eu conheci uma pessoa que tinha um cão, mas ela estava grávida e morava em apartamento. Ela falou, olha, será que você não poderia levar, né, a minha cachorra para passear, porque eu vou ter filho e eu não posso mais levá-la, né? E essa cachorra era uma cachorra muito bonita, assim, é uma raça bem rara, tudo, então ela chamava muita atenção. Todo mundo vinha perguntar, né, ai, que linda, tudo. Aí me perguntavam, eu falava, não é minha, eu trago para passear. E todo mundo, como assim, traz para passear, né? Aí me surgiu mais uma cliente, que ela tinha 3 cachorros, né? Então aí já aumentou bastante, né? Então eu vinha com a turminha toda, né? Na base de uns 4 ou 5 cães, né? A gente começou a pesquisar e a gente viu que já fora do Brasil, além do serviço de dog walker, surgiu o serviço de daycare, que é uma espécie de creche para cães mesmo, né? Então o cachorro chega com o dono, com a lancheirinha, né? Tranquilos, eles deixam o cachorro de manhã, vem retirar após o trabalho. Você viu? Abrir a creche para cachorros foi uma ideia simples que mudou o negócio deles para melhor, tanto que eles estão se mudando para um espaço maior. Ideias simples assim podem ser aplicadas em qualquer empreendimento. Você só precisa ficar de olho no mercado. E uma dica boa é sempre ouvir o que o seu cliente tem a dizer. A gente falou tanto de família que eu vou encerrar o programa com mais uma história familiar. Senta que lá vem história, né? Essa empresa começou nos anos 50 fabricando embalagens para comprimidos. Passou de geração para geração e hoje é uma das maiores fabricantes de sachês alimentícios do país. Acompanhe. Na verdade, nós fomos até 95, muito bem, e um dos grandes clientes que eu tinha era a ficha telefônica da Telesp. Então, nós embalávamos cerca de 100 milhões de fichas por mês, e era o carro-chefe. E 60, 70% do meu faturamento eram fichas telefônicas, né? Quando surgiu o cartão, e aí eu sabia que as fichas iam terminar. E aí, um dia eu me irritei muito, e aí entrou meu diretor industrial, graças a Deus. E conversando com ele, nós tínhamos por hábito, depois do expediente, sentar nessa mesa mesmo. E ficávamos, vamos mudar de ramo, não vamos, o que nós vamos fazer, assim não dá, a ficha vai... Só com a ficha eu tinha 60 pessoas trabalhando, né? E aí na mão de obra, flaconete, essas coisas, amostras, eu tinha mais umas 60, em máquina 60. E eu já embalava sachês para a União, né? Aí eu falei, por que a gente não entra em produtos próprios? Aí comprei uma maquininha de palito, aí começamos palito. Aí nós compramos, aí pimenta. Aí eu comprava o pó de adoçante, começamos com adoçante. Então eu já tinha 5 produtos em linha, estava achando o máximo. E de 20, no máximo 30 clientes que eu tinha na prestação de serviço, eu comecei a ter 100 clientes em produtos próprios. Aí de repente eu estava com 200 clientes, aí eu fui... achando ótimo. Aí paramos com todos os contratos que nós tínhamos de prestação de serviço e entramos só na linha produtos próprios. Eu diria que nós temos crescido uma média de 30% ao ano. E esse ano, se der certo, 33% é a nossa meta. Tem uma frase que diz que não é fracasso que resista a um bom trabalho. E não é a mesma. Inês Apel assumiu os negócios da família aos 17 anos, após a morte do pai. Mais tarde, largou tudo para se tornar veterinária. Alguns anos depois, voltou para uma das empresas da família e nunca mais saiu de lá.
à frente da Bom Sabor, Inês começou fabricando apenas dois tipos de produtos. Hoje, a empresa tem um mix de mais de 40 itens e é uma das maiores fabricantes de sachês alimentícios do país. Que coisa! Bom, a gente vai ficando por aqui, mas na semana que vem estaremos de volta. E não se esqueça que sua empresa também pode virar uma reportagem aqui no Negócios e Soluções. Mande um e-mail para a gente no sebraenatv@sebraesp.com.br. Ou acesse o portal do Sebrae São Paulo para mais informações. O endereço é www.sebraesp.com.br. O Negócios e Soluções fica por aqui. A gente volta na próxima semana. Tchau, até lá.